Gabi, cadê? Quanto eu já dei daí, Jodis? Pessoal, vamos te dar isso, vamos te dar isso. Aí lá pra você, bula, bula. Leva, leva, bunha. Lubel, como compro uma vermelha? Como te espas? Eu vou na gente. Entendeu, né? Lubel, como compro uma vermelha? Se não pegar, vai me desenhar. Seja bem-vindo, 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 seja bem-vindo